Olha só, meus amigos e minhas amigas, que bonito ficou os vasinhos. Plantei uma suculenta. Está com mais vaso, né? Deixe nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou desta ideia de fazer vasinhos com caixa de leite, deixe seu like para ajudar o canal a crescer. Compartilhe. E se você não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva. Você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este e muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho para você ficar por dentro dos próximos vídeos do nosso canal. Fique com Deus. Tchau, meus amigos e minhas amigas. E até o próximo vídeo.